começar um mover de glória, o chão vai abalar. Como Pentecoste em Jerusalém, vai acontecer hoje aqui também. Vejo o Senhor mudando a tua história. Sinais e maravilhas Ele vai operar, porque Deus é Deus neste lugar. Se você quer ser impactado, comece a glorificar. Eita glória! Se você quer ser impactado, comece a glorificar. Segunda-feira, dia 20 de março de 2023. Bom dia! Bom dia, pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, ovelhinha. Bom dia. Que alegria, né? As nossas ovelhinhas, uma segunda-feira bem abençoada na presença de Deus. A você que já está aí, você que vai chegar, que vai assistir posteriormente. Eu não sei como você vai estar, que vai ouvir essa mensagem, essa oração, mas que seja tão somente abençoado, tocado pelo Espírito Santo de Deus. Bom dia, meu amor. Bom dia para você de perto e à distância, em nome de Jesus. E um beijo bem carinhoso, um abraço das nossas ovelhinhas bem apertado, queridas. Das nossas ovelhinhas. Beijo que Deus no assim coração. Nos presenteia todo dia, né, pastor? Amados, queridos, nós vamos começar a semana falando de paternidade. Papai. E o nosso pedido logo antes da mensagem é para você inscrever-se aqui no canal, dar o seu like e compartilhar esta live, esta oração da manhã com a maior quantidade de pessoas que você puder. Aleluia. Coloque nos grupos da família, coloque nos grupos de amigos, mande divulgue, para pessoas, né, que você sabe que está passando por depressão, está passando por luta, por qualquer dificuldade. Vamos falar sobre paternidade. Você sabe que um dos grandes traumas da humanidade é a questão da paternidade. Todo filho, toda filha que foi abandonado pelo seu pai sofre traumas que às vezes carrega pelo resto da vida. E nós precisamos falar sobre a paternidade de Deus. Nós colocamos como título hoje dessa mensagem, dessa oração, quem é seu pai? É uma indagação. E quando a palavra fala quem é seu pai, você começa a falar sobre a origem da vida, como surgiu a vida humana, porque o pai, ele é importante na vida dos seus filhos. E você sabe que o pai sempre será o herói dos seus filhos, ou então o vilão, né? Tem uma música de um cantor que diz: você, meu pai, você é meu, como é que ele fala? Você, meu pai, é meu herói, meu bandido, né? Por que que ele diz você é meu herói, meu bandido? Meu herói, meu bandido, está falando de um pai que uma hora é amigo e outra hora não é o que ele esperava que fosse. Mas nós estamos falando de um pai que não falha. Um pai fiel. De um pai fiel, de um pai maravilhoso. Olha o que escreveu o profeta Isaías 730 anos antes de Jesus nascer, no capítulo 64, no versículo 8. Contudo, Senhor, Tu és nosso Pai. Nós somos o barro, Tu és o oleiro. Todos nós somos obras das Tuas mãos. Aqui o profeta estava reconhecendo na palavra de Deus que ele era criação de Deus. Nós somos o barro, o homem foi feito do barro. O Senhor é o oleiro. O oleiro é que forma o vaso, é que molda o vaso. E quando nós falamos de paternidade, nós temos que entender que a paternidade de Deus, ela é diferente da paternidade terrena. Muitas vezes o nosso pai terreno, ele encobre os nossos erros, as nossas falhas. Às vezes por não ter poder até de nos mudar, nos moldar. Mas com Deus não é assim. A palavra de Deus vem nos dizer que nós temos que honrar o nosso pai terreno. Por que que Deus manda honrar o pai terreno? Sabe por quê? Porque quem não honra o pai terreno, como é que vai honrar o pai celestial? Verdade. Né? Olha aqui o Êxodo, capítulo 20, versículo 12. Honra teu pai e tua mãe, a fim de que tenhas vida longa na terra que o Senhor, o teu Deus, te dá. A palavra, aleluia, está mandando honrar pai e mãe, porque é o primeiro mandamento com promessa. E quando Deus diz honra teu pai e tua mãe, Deus está falando exatamente sobre isso. E você sabia que houve um dado momento que Deus nos deu um filho?
Deus fez com que a sua igreja recebesse um filho. Quem era esse filho? O próprio Deus se fez filho para habitar entre nós. Olha Isaías 9:6. Porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre seus ombros, e ele será chamado Maravilhoso Conselheiro, Deus Poderoso, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Príncipe da Paz. Esse Aleluia. É Jesus Cristo. Olha o Filho que Deus nos deu. Aquele que é conduzir o governo, aquele que é Maravilhoso Conselheiro, que é Deus Poderoso, que é Pai Eterno, que é Príncipe da Paz. Aleluia. Então, na verdade, Deus, Ele faz, você percebe Deus dizendo, sou teu Pai, tu és meu Filho. Mas quando Jesus veio, veio como Filho do humano, Filho de Maria, não com José, mas com o Espírito Santo. Mas Deus queria que as pessoas começassem a receber Jesus como um de nós. Por isso que na oração que Jesus Cristo faz, Ele diz, Pai, que nós sejamos... Aleluia. Que eles sejam como nós. Olha o que é que Ele diz. Que eles sejam como nós. Aleluia. Esse pedido de Jesus Cristo no Evangelho de João é exatamente solicitando de Deus que nós fôssemos como Ele, como Jesus Cristo. Né? Para quê? Para que a gente tivesse exatamente aquilo que o mundo não pode nos oferecer. Né? Jesus estava dizendo assim, Pai, que Ele seja como nós, eu, o Senhor e eles. Olha o amor de Deus por cada um de nós. Porque quando a palavra de Deus diz que os filhos são heranças de Deus, Deus sabe que os filhos dEle são coroa da sua criação e Ele os ama de uma maneira muito tremenda. Verdade. Ninguém sabe dimensionar, mensurar o tamanho do amor de Deus. E nós devemos ver isso. Olha o que diz Provérbios 23:24. O pai do justo exaltará de júbilo. Quem tem filho sábio, nele se alegra. Está vendo? E nós temos que aprender um detalhe. Você veja que Deus fala sobre nós de uma forma tão carinhosa, que sempre quis estar do nosso lado, mas Ele sempre mandou nós aqui honrar o nosso Pai Terreno. Porque quem honra o Pai Terreno vai honrar muito mais a Deus, que a primeira coisa que vai saber é que o seu Pai Terreno, aleluia, é criação de Deus e que você é filho dEle também por permissão e criação de Deus. Olha Provérbios 20:20, o que é que diz? Se alguém amaldiçoar seu pai ou sua mãe, a luz da sua vida se extinguirá na mais profunda escuridão. Em outras versões, a luz da sua vida se apagará. Ele está dizendo, não há brilho na vida daqueles que não honram seu pai e sua mãe. Entenda que todas as vezes que Deus chama a nossa atenção para tratarmos bem o nosso pai e a nossa mãe terrena, Ele está dizendo assim, se você tem que tratar bem o seu pai e a sua mãe aí na terra, imagine eu, que sou o Criador absoluto de todas as coisas, o Deus Todo-Poderoso. Aleluia. As pessoas que honram a Deus, e honrar a Deus, entenda, não é só levantar a mãozinha, sou de Deus. Não, são através das atitudes, das práticas, do comportamento, das renúncias, né? Veja bem, você para ter um pai, a primeira coisa que você tem que ter é a direção desse pai. E a direção desse pai, ela vem acompanhada de proibições. A gente lembra, irmãos, que muitas vezes os filhos dizem, pai, eu vou em tal lugar. Não, você não vai. Você não vai, não. Eu não permito. E aquela viagem que os filhos tinham planejado está cancelada. Por quê? Porque o pai disse que não permitia. Não é verdade? Verdade. Então Deus é do mesmo jeito. O que é que Deus diz? Quem roubava não roube mais, quem mentia não minta mais, quem pecava não peque mais. As regras de Deus para uma vida na presença dEle. Por que que Deus não aceita que a pessoa se drogue, fique embriagada? Deus não quer que a pessoa fume. Você prestou atenção que todas essas coisas fazem um mal muito grande à saúde? É verdade. Uma pessoa que usa crack, por exemplo, a cada pedra de crack que ela consome, ela destrói milhões de neurônios, de células cerebrais. Uma pessoa que bebe. São tantas as doenças que vêm com a bebida. Parece tão comum, né? A pessoa bebe uma cerveja e tal, mas imagina a quantidade de doença que vem com o tempo, acaba com o fígado, acaba com pâncreas, com os rins, daqui a pouco essa pessoa está doente. Por que que Deus não quer que a gente beba
que a gente use drogas, porque você está violentando o corpo, e o corpo, ele é templo e morada, aleluia, do Espírito Santo. Então, Deus, você não zela da sua casa? Eu vejo o zelo aqui da minha esposa com a casa dela, arrumando as coisas, que é tudo limpinho, que é tudo direitinho. E qual é a casa de Deus? Nós somos casa de Deus, então Deus quer zelar da nossa casa. Deus não quer deixar que a gente mude a nossa casa, que é uma casa que deve ser limpa, uma casa que deve ser consagrada a Ele, que a gente mude e essa casa se torne uma casa cheia de problemas, cheia de defeitos, cheia de tudo quanto não presta. É isso que Deus não quer. E nós vamos orar agora. Aleluia. E nesta oração, sabe o que é que nós vamos pedir a Deus? Nós vamos pedir a Deus exatamente que Ele nos ajude a viver na presença dEle. Nada melhor, meus irmãos, do que ter a direção de Deus para nossas vidas. Por falta de direção de Deus, tem tantas pessoas pagando um preço tão alto por não seguir na direção de Deus. Igreja, ore com a gente agora. Santo Pai, eterno Deus. Sim, meu Deus. O nosso pedido, Paizinho querido, Deus amado, sim, é para que o Senhor nos ensine, sim, a viver na Tua presença, a fazer a Tua vontade. É, sabe, Deus, todos que conhecem a Tua palavra são conscientes do Teu amor e da Tua vontade, Deus, para que Teus filhos vivam a vida de harmonia, de amor, de prosperidade, de galardão. Pai, e é isso que nós queremos. Nós queremos a Tua mão estendida, o Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Nós queremos isso, Deus. Por isso estamos aqui nesta oração pedindo a Tua direção, pedindo, Paizinho, derramar o Teu Santo Espírito sobre nossas vidas. Oh Deus, visita, sim, os Teus, Pai, filhos e filhas agora. Visita, Pai, de uma maneira tremenda e poderosa, e traz, sim, para Teus filhos e filhas a certeza, Deus, de que Tu és um Deus, sim, grande. Tu és um Deus que tem cuidado dos Teus filhos, das Tuas filhas. Paizinho, visita os corações, sim, que se encontram aflitos. Corações, Deus, que às vezes não sabem os caminhos que devem percorrer para encontrar, Pai, a felicidade plena e absoluta que só está no Senhor. Ah, Deus, quantas pessoas não existem aí que estão buscando, Pai, em muitos, sim, lugares, a Tua mão estendida, o Teu olhar misericordioso, mas estão meio que perdidos, sabe, Deus? Sim, meu Deus. Por isso nós pedimos, abre os olhos espirituais e mostra, Papai querido, Deus amado, a verdade, para que sigam em frente, Senhor, confiantes de que Tu és Deus, sim, grande. Meu Deus. Abre as mentes e o coração para receber a Tua santa palavra, para viver na presença do Teu Santo Espírito. E nós queremos, Deus, orar pelas famílias que têm os filhos nas trevas. Quantas mães sofrendo, quantos pais sofrendo, com seus filhos se separando das drogas, vivendo vida que eles não querem, sim, Deus. Eles querem ver seus filhos de bem, vivendo na Tua presença, fazendo aquilo que agrada o Teu coração. Então, Pai, nós pedimos que haja um derramado dos céus agora, de sabedoria, de livramento, Deus, de libertação. Quantas esposas clamam para que seus, aleluia, maridos deixem a bebida alcoólica, deixem as drogas, deixem o adultério, deixem o mundo de pecados. Mas todos sabem, Deus, que somente a Tua mão poderosa é capaz de libertar. Oh, Pai, liberta. Sim, meu Pai. Liberta, Senhor. Reconstrói, Senhor, esta união com o Senhor e esta comunhão. Nós queremos pedir que o Senhor abençoe os nossos dizimistas, nossos ofertantes, sim, Teus filhos e filhas que com tanto amor no coração fazem a Tua obra. É, Pai, sim. Abençoa, Pai querido. Estende a Tua mão santa e abençoa poderosamente cada um dos Teus filhinhos, amém, e filhinhas que tem votos e propósitos, que pede oportunidade para ajudar, que ora e intercede por esta, sim, obra. Pai, eu peço em nome de Jesus, a Tua recompensa e o derramado do Teu Santo Espírito. Amém, Jesus, amém. Amém. Amém, Jesus, amém, glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Muito bem, queridos amados, boa segunda-feira. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. Bom dia, Jesus. Depois do pastor Gabriel e o bom dia, Jesus. Isso, para nós. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu joinha e compartilhe. Ah, o nosso coraçãozinho, amor. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por você. Amém? Fica, amém, na paz. Deus abençoe a sua vida, bom poderosamente. Dia.
Beijo das nossas ovelhinhas. Obrigado. Até daqui a pouco. Bom dia. Bom dia. Espírito Santo.